Olá, me chamo Eduardo Corácio, sou um nutricionista clínico e venho hoje falar sobre manteiga, principalmente a manteiga ghee, que está muito na moda, como sendo um alimento extremamente saudável. Primeiramente, nós temos que levar em consideração que todo produto de origem animal é isento de fibras. Fibras, nós sabemos que são inversamente correlacionadas às principais doenças crônico-degenerativas e elas têm muitas funções bioativas além de formar o bolo fecal e auxiliar na evacuação. Além disso, todo produto de origem animal é extremamente pobre em água. Água compõe 70 a 75% do corpo humano, então é um nutriente essencial que o mundo científico ainda faz pouco caso em relação à necessidade da água que vem dos alimentos, dos nossos alimentos naturais, principalmente das frutas e vegetais. A manteiga é rica em cloreto de sódio, ou seja, sal adicionado. Nós sabemos que sal causa hipertensão, entre inúmeros outros problemas de saúde. Todo produto de origem animal contém o que nós chamamos de bioacumulação. A vaca geralmente come soja espreada com agrotóxico, é injetado com hormônios sintéticos, antibióticos, entre muitas outras coisas, que isso vai bioacumular nos seus tecidos, principalmente nas suas células de gordura, e vai ser passado à pessoa que consumiu ela ou seus produtos, né? Então você vai acabar fazendo biomagnificação na cadeia trófica, como nós chamamos na ciência. Proteína animal é pobríssima ou isenta de carboidratos e rica em proteína e rica em gordura assaturada. Proteína em excesso é maléfico, é má nutrição. Gordura saturada, praticamente não temos necessidade por ela. A gente toda hora ouve falar sobre a importância da gordura insaturada, da mono e da poli. Carboidratos são a principal fonte de energia do organismo. Literalmente são o combustível das suas 3 trilhões de células. Então eles são o macronutriente primário mais importante e que obviamente quanto mais proteína e gordura nós consumimos, menos carboidratos. O próprio cozimento em si, para se fazer a manteiga, produz o que nós chamamos de produtos da reação de Maillard. São centenas de toxinas extremamente são famosas por ser cancerígenas, mutagênicas, genotóxicas, citotóxicas, teratogênicas, pró-inflamatórias, clastogênicas, né? Diferentes toxinas têm diferentes efeitos, mas ainda assim, qualquer tipo de cozimento produz essas toxinas, principalmente em proteína e gordura, né? Além disso, sabemos que o cozimento ele causa perda dos nutrientes, né? Várias dessas vitaminas, minerais, no caso não tem fitonutrientes, né? Antioxidantes, são lábeis, ou seja, sensíveis ao calor, principalmente. Então, quando nós cozinhamos, nós estamos perdendo muitas vitaminas e minerais, né? Por isso que alimentos crus são sempre melhores do que alimentos cozidos. Produtos de origem animal são descompensados, por exemplo, tem excesso de cálcio, né? Excesso de proteína, nós sabemos que proteína estimula mTOR, IGF-1, que são mecanismos de mitogênese inibindo a autofagia e literalmente auxiliando, quanto mais mitogênese, mais tumorigênese, ou seja, quanto mais divisão celular, mais incidência de câncer e menos o reparo a nível celular, que é chamado de autofagia. Então, quando a gente começa a pensar em um alimento saudável, você começa a parar para pensar, bom, como que eu ia obter na natureza? Será que eu ia conseguir literalmente ordenhar muitas vacas para produzir uma manteiga que obviamente tem gordura rancidificada? Porque no final das contas a gente sabe que a gente extrai o leite materno de uma mãe, começa a ocorrer o processo de oxidação. Ou seja, a vitamina C, entre vários outros nutrientes ali presentes, começam a ser perdidos muito rapidamente. A gordura, quando é exposta ao oxigênio, etc., ela começa a rancidificação, né? Por isso que quando o alimento... É só cortar uma banana, por exemplo. Você vê a oxidação ali, o alimento ficando preto. Então, depois que o alimento começou a ser exposto ao ambiente, né, ele começa literalmente a envelhecer. É normal. Você mata um animal, a carne dele começa a apodrecer. Você ordenha o leite. Quando ele fica ali muito tempo sem nenhum tipo de conservação, ele começa a apodrecer. Então, a gente quer literalmente alimentos frescos, ricos em água. Alimentos que saem da árvore, da horta, né, frescos, e não alimentos de origem animal extremamente processados. Nós sabemos que uma dieta plant-based, como as civilizações mais longevas do mundo levam, é mais saudável, né? As civilizações mais longevas do mundo e que têm maior proteção de doenças crônicas
comem uma ínfima quantidade de produtos de origem animal. Esse é meu depoimento em relação à manteiga ghee como um nutricionista.